Olá! Mais um passeio para vocês. Dessa vez a gente foi em Embu das Artes e é um passeio bem conhecido de domingo. Muita gente vai. Ali eu tava apontando uma loja chamada BBB. É tipo um outlet que tem várias coisas baratas, mas assim, não é barato, barato, entende? E tem muita roupa de, sei lá, gente brega. Então assim. Assim. Tem roupa de marca? Tem, mas tem bastante roupa brega? Tem. Então, assim, se você for uma pessoa jovem, não adianta você ir lá pra comprar roupa, entendeu? Talvez se você quiser comprar roupa pro seu irmãozinho ou pra bebê, ótimo. Pra bebê tem muita roupa bonita, pra infanto juvenil também. Agora, se você for adulto e. Mas, sabe, ainda tiver na casa dos 20, dos 30, não sei, sabe? E, nossa, é muito difícil de arranjar lugar para estacionar, de verdade. A gente andou muito, muito, muito. Então, saiba que se você for para Embu, você tem que ir cedo para pegar uma vaga perto da onde ficar as feirinhas, entendeu? Porque, assim, vai ser difícil e o estacionamento é caro, tá? Então, fica aí a dica. E, só para explicar, eu não filmei dentro da BBB porque não pode, por algum motivo. Então, sei lá, né? E aqui é bem a entrada da feirinha, ó. Vocês vão ver que, tipo, tava cheio, cheio de carro, cheio de tudo. E lá tem todo tipo de coisa que vocês podem imaginar. Tipo, nossa, esses mapas são muito da horas. Tinha esse mapa, tinha coisa de bruxaria, tinha gente desenhando retrato, crochê, miçanga. Cara. Sei lá, todo tipo de coisa. Planta, cachorro, que vocês vão ver aí mais pra frente. Sim, porque tem uma parte que é só de vender filhotinho. E aí, assim, quando tiver nessa hora, eu não vou nem falar nada. Eu vou deixar vocês apreciarem a fofura dos cachorros. Tem gente que vende arte lá também. Inclusive, é um centro, assim, que tem muita gente vendendo arte, sabe? Tem o pessoal que, sei lá, vende pela própria. Pela própria vontade, tem um pessoal que vai lá e vende por galerias e tal. Então é um lugar muito assim artístico. Não só arte de quadro, né? Que nem eu disse, tem crochê, então tem muita bolsa de crochê, tapete, manta, tudo que você pode imaginar assim. Então tem muita coisa de artesanato, muita coisa feita com a mão. E tipo, tem artes muito bonitas lá. Aquelas quadrinhos que acabou de passar, eu achei muito fofa, sério. Mas infelizmente não comprei nenhuma, porque, né? Mas eu comprei uma coisa e eu vou falar para vocês quando chegar nessa coisa. E tô tentando lembrar do dia, mas é que já faz tipo, sei lá, acho que quase 2 meses, então tá difícil de lembrar o que aconteceu nesse dia aí, viu? Mas toda hora alguém da minha família ficava enfiando a cabeça na frente e aí eu tive que cortar um monte de coisa, sabe? Ai, que ódio! E aí vocês perguntam: Ah, mas Carol, por que você não anda na frente? Porque se eu andar na frente filmando, eu fico lerdinha. E aí eles me passam. E aí não adianta. Mas no final das contas é isso. Cara, sério, quem quiser me patrocinar um coelhinho desse aí, vou deixar meu Pix aqui na tela. Não tô nem brincando, tô falando sério. Se tiver alguém aí com dinheiro sobrando, bota aí o dinheirinho desse coelho que eu achei muito lindo. Gente, eu já tô nessa situação. Isso é o que acontece quando você é artista independente. E vive de freelance, e aí as coisas não estão dando certo. Tô nesse ponto. Então, se você gosta da minha arte, quer contribuir, nem que seja com um realzinho, eu vou deixar meu Pix aí, vou deixar meu Pix na descrição. Sério. Vamos ajudar a desenhista a comprar ração pra Lilo e pra Nala? Vamos, minhas calopsitas. Porque a ração delas já tá acabando e já tá na hora de comprar mais. Ai, que coisa. Mas enfim, aí é uma parte um pouco mais alta da cidade, né? Tem umas coisas mais diferentes, tipo, tem roupa de boneca, tem coisas de madeira, tem uns bares e tudo mais. E aí, é dentro de uma parte que tem uns bares, música ao vivo e tanto faz, não, e tudo mais. Tinha uma moça até cantando uma música da Pitty que eu não lembro. E aqui, acho um macaco naquela cena. Naquela cena ali do bar tem um macaco. Procurem um macaco que vocês vão ver. Eu saí de perto porque macaco pra mim é igual doença. E eu não gosto, tenho medo de macaco. Mas enfim, vou ficar quieta, vou deixar uma musiquinha suave aqui para vocês ficarem assistindo os cachorrinhos.
Pera, só uma coisa. Rinha de cachorro. Aposta aí em quem você acha que vai ganhar essa briga. É, eu também não sei quem venceu. Enfim. E como eu disse, né? É uma... Mano, sério, são ruas intermináveis de muita coisa pra ver. Eu tomei um susto que esse cara, achei que ele era uma estátua, mas na realidade era um cara. E eu não tenho nenhuma manta de Embu das Artes. Eu acho que a manta que eu tenho na minha casa é de Guararema... Não, Guararema não. Olambra. Foi em Olambra. Mas é muito parecida com essa que tá ali no topo. E tem várias... Não vou chamar, sei lá, meio que um pouco de quinquilharia, tá ligado? Uns bibelô, umas estátuas, uns bagulho diferente pra comer, tipo, bem em Casa do Norte mesmo, sabe? Tem pedras, essas coisas mais esotéricas e tudo mais. E aqui nessa rua eu encontrei um cara que tava vendendo uns bonecos antigos, sabe? Um negócio meio Feira do Rolo. Nossa, isso era tudo que eu queria. Então, pausa. Se você me segue, você sabe quais brinquedos eu comprei. Você dá uma pausa e tenta achar. Na verdade, você não vai conseguir. Deixa quieto. Eu não filmei. Achei que eu tinha filmado, mas eu não filmei, não. Pô, é que tá um monte de coisa numa caixa. Mas, assim, se você me assiste lá no TikTok, assiste as minhas lives, você provavelmente deve saber quais foram os dois brinquedos que eu comprei. Então, pausa agora. Vai lá nos comentários e tenta adivinhar. Tá? E um deles, inclusive, vou dar uma dica. Eu reformei em live. Então vocês vão ver a diferença do antes pro depois. E ele foi só R$5. Então, tipo, valeu a pena? E eu acho que eu fui engalbelada. Porque um no... O outro foi R$15. Eu acho que, poxa, R$15 foi meio pesado. Mas tudo bem, né? Agora já foi. Enfim. E aí, que nem eu disse, tem umas coisas meio de bruxaria também. Tem uns duendes na garrafa... Uns lances desse... Mano, eu morro de medo de doente da garrafa, falando sério pra vocês. Tipo, eu acho muito assustador. Porque o bicho tem vida própria lá e... Ai, sei lá, sabe? Que bom que você tem que... Na verdade é meio ruim, né? Porque você recebe o duende. Tem como você negar o duende? Tem alguém que entende disso aí? Se alguém te der um duende na garrafa, você pode falar... Ah não, moça, eu não quero isso não. Ou eu não quero ele não na minha casa. Ou alguma coisa do tipo. Ou você é obrigado a aceitar, senão o doente te amaldiçoa, sei lá. E me desculpa se minha fala estiver sendo um pouco problemática. Mas é que eu não entendo muito dessas coisas mais esotéricas, assim, mais naturais. Mais de bruxaria e tal. Wicca, não sei. Eu não sei nem de onde o doente é. Eu só vi no TikTok, entendeu? Mas eu sei lá. Dá um pouco de medo você ter que... Ai, sei lá, é porque o duende em si é assustador, é que nem o macaco, nem todo mundo tem medo de macaco, entendeu? Mas eu tenho. Nem todo mundo tem medo de duende, mas eu tenho. É meio que isso. Então, sério, me desculpa de verdade se eu estiver sendo meio, sabe, meio boba. Mas, enfim. Aí aqui tinha essa sorveteria que eu sempre quis provar o sorvete. E sério, pelo amor de Deus, eu tenho que parar de provar sorvete de chocolate. Eu devia ter escolhido outro sabor, mas eu não sabia que sabor escolher. Eu tava ficando pressionada já, porque já tava há muito tempo tentando escolher um sabor. Ah, enfim, acabei escolhendo chocolate. Fiquei entre chocolate e café. Porque o chocomenta que tinha aí não era muito bom, não. Na moral, achei ele meio aguado. Não é da minha preferência. Não foi o melhor chocomenta que eu já provei na vida. E o sorvete tava bom, mas não entra no meu top 3, não, tá? Mas ele é bem, bem durinho. E minha irmã escolheu esse aí de... Acho que era cheesecake de morango. Não, na verdade não. Era alguma coisa de morango. Enfim. E eu também não achei muito bom, não. Achei meio sem açúcar. E tcharam! Esse aqui custou R$15, cara. Fui feita de trouxa. Mas enfim, esse é um dos brinquedos. E essa Applejack é um dos outros brinquedos. E basicamente foi esse o passeio lá por Embu das Artes. Eu espero que vocês tenham gostado e não tenham ficado, sei lá, de saco cheio das minhas divagações. Mas é isso. Obrigada pra quem assistiu até aqui e até a próxima.